Feche seus olhos. Deixe a escuridão abraçar a sua alma. Você encontrará um pequeno pedaço de luz. Dê a ele uma forma, uma textura, qualquer detalhe que desejar. Assim que estiver feito, libere o poder de sua alma em sua mão. E assim, você terá criado algo. É desta maneira que o botão de transcrever funciona. E com isso, concluímos a sua primeira lição. Eu criei essa linha do tempo para você explorar os seus poderes até o limite. Você pode fazer o seu dever de casa durante a minha ausência. Onde você vai? Eu preciso visitar alguns lugares para uma pesquisa pessoal. Se precisar de alguma coisa, Alphys está aqui para ajudá-lo. Leve o tempo que precisar. E o mais importante, divirta-se. Nós só precisamos entender um ao outro. Tudo está melhor agora. Finalmente estamos felizes, não acha? É por isso que devemos dar o nosso melhor para deixar o ex-Gester orgulhoso. Graças a ele, não estamos mais naquele inferno. Entrada número 0, linha do tempo 8. O evento X concluiu a sua primeira criação. Bem-vindo à vida, Metatron. Eu sou seu criador. Olá. Meu corpo está estranho. Certo. Sinto muito pelo seu corpo. Eu ainda não sei criar braços e pernas. Alphys está me ajudando com isso. Então, você ficará pronto em algumas horas. Não mastigue os cabos. Eu preciso que me escute com muito cuidado. Ex-Gester está com uma alta expectativa de nós. Vamos fazer uma boa primeira impressão, ok? Mostraremos a ele que nossa criação pode ser perfeita do jeito que ela é. Para de comer o meu pingente! Não era pra robôs terem apetite! Metatron? Ah, sim. Eu usei um pouco do seu banco de dados. Ele gosta de dançar e de comer o tempo todo. Ah, e o sabre de luz dele corta qualquer coisa! Uma arma? Mas por quê? Porque ele é meu amigo e também meu guardião. Por que iria precisar de um guardião? Eu não sei. Eu só achei que seria legal. Nada mal para uma primeira tentativa, cobaia. Destrua-o. O quê? Mas você disse que... Eu apenas tolerei a sua ideia estúpida. A sua criação é horrível. Eu é quem estou no comando. Eu decido o que é útil e o que não é. O dia em que seu treinamento estiver completo, poderá manter as suas criações. Eu não entendo. O que eu fiz de errado? Apresse-se. Temos muito trabalho pela frente.
Se você não o fizer, então eu farei. Não! Espera! Dê a ele uma segunda chance, por favor! Por que sempre tem que acabar desse jeito? Bem-vindo à lição número 2. Evolução requer sacrifício. Já chega! Por que elas prezam meus esforços? O que mais você quer de mim? Eu não aguento mais isso! Eu não aguento mais você! Me desculpa, ele não deveria atacar você. Seu treinamento será mais intenso a partir de agora. Assistente, limpe esta bagunça. Você vai se tornar um problema. Entrada número 1, linha do tempo 8. O evento X tentou se rebelar contra mim. Aparentemente, coloquei confiança demais ao pensar estar sob seu controle. Mesmo assim, o fato da cobaia ser capaz de usar a sua própria criatividade é muito interessante.